Lulu Kids! Vai, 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 minha abelhinha, toda hora e todo dia voando sobre a florzinha. Vai, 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 minha abelhinha, vai, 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 minha abelhinha. Vai, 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 minha abelhinha, sol raiando lá no céu e você fazendo mel. Vai, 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 minha abelhinha, vai, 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 minha abelhinha. Trabalhando divertidas, vai, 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 minha abelhinha, vai, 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 minha abelhinha. Companhia, braço estendido. Tchutchuá, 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 uá, uá. Tchutchuá, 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 uá, uá. Companhia, braço estendido. Punho fechado. Tchutchuá, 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 uá, uá. Tchutchuá, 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 uá, uá. Braço estendido, punho fechado, dedos pra cima. Tchutchuá, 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 uá, uá. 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 Atenção, atenção. Sim, senhor. Sim, senhor. Um, dois, três, quatro, marcha. Companhia, braço estendido, punho fechado, dedos pra cima, ombro franzido. Tchutchuá, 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 uá, uá. Tchutchuá, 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 uá, uá. Companhia, braço estendido, punho fechado, dedos pra cima, ombro franzido, cabeça pra trás. Tchutchuá, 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 uá, uá. Tchutchuá, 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 uá, uá. Companhia, braço estendido, punho fechado, dedos pra cima, ombro franzido, cabeça pra trás, bumbum para trás. Tchutchuá, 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 uá, uá. Tchutchuá, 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 uá, uá. Companhia, braço estendido, punho fechado, dedos pra cima, ombro franzido, cabeça pra trás, bumbum para trás, pé do pinguim. Tchutchuá, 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 uá, uá. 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 Companhia, braço estendido, punho fechado, dedos pra cima, ombro franzido, cabeça pra trás, bumbum para trás, pé do pinguim, língua pra fora. Tatadá, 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 tatadá.
vamos fazer cupcakes. Preparado para diversão? Vamos! Farinha, por favor. Obrigado. Agora, vou pegar com as mãos. Vou despejar tudo. Ups, fiz uma grande bagunça. Desculpa, mãe. Tudo bem, meu amor. É assim que a gente aprende. Fermento, por favor. Interessante. Batedor, por favor. Obrigado, obrigado. É como um mixer. Perfeito. Açúcar, por favor. Muito obrigado. Bem, isso foi muito açúcar. Vai ficar muito, muito gostoso. Yummy! Qual o próximo? Manteiga, por favor. Vou misturar com as mãos. Está pingando. Colher, por favor. Yummy! Quer experimentar, mãe? Antes vamos terminar, Johnny. Ovos, por favor. Muito obrigado. Creme de leite, por favor. Ok, tudo pronto. Agora vamos colocar na forminha de cupcake. Quase esqueci. Vamos fazer com chocolate. Hora de colocar no forno. Assim, 180 graus, 15 minutos. Pronto, pessoal. Me dê os cupcakes, por favor. Obrigado. Vamos decorar. Eu só quero decorar este e aquele. Todos eles. Ótimo. Granulados, por favor. Isso é muito, muito divertido. Parabéns pra você. Parabéns para mim. Parabéns pra você. Parabéns para mim. Posso assoprar?
suavemente rumo à nascente. Reme, reme, reme o barco bem devagarinho. Suave, suave, suavemente rumo à nascente. Quando ela chega, todo mundo vem pra ver.
quer tocar pro bebê, só não sabe como vai fazer. Galo Ganizé, será que vai dar pé? Papai não sabe o que dizer, mamãe vai dançar pra valer. Vamos todos cantar o refrão. Galo Garnizé, vamos dançar até brincar até o anoitecer. Essa música é pra você. Você já viu um cavalo no sofá sentado? Lá na Bahia, tem melancias e outras coisas bem esquisitas. Chegando em casa, mamãe dizia: você já viu uma vaca querendo ser pata? Coisas bem esquisitas. Chegando em casa, mamãe dizia: você já viu um gato de boné no mato? Lá na Bahia, tem melancias e outras coisas bem esquisitas. Chegando em casa, mamãe dizia: você já viu um macaco dançando? Você tem? Sim, senhor, lá no armazém.
uma pro doutor, uma para a dama e outra pro menino que é bonzinho e não reclama. Você conhece o carteiro,
subiram o morro, foram buscar água. O Jack caiu e a coroa partiu. E Gil foi derrubada. E Gil foi derrubada. E Gil foi derrubada. Jack e Gil foram pra casa pra consertar a coroa. E o que usaram? Qual foi a ideia? Gelatina, mel e geleia. Gelatina, mel e geleia. Gelatina, mel e geleia. Jack e Gil subiram o morro, foram buscar água. Jack caiu e a coroa partiu. E Gil foi derrubada. E Gil foi derrubada. E Gil foi derrubada. Jack e Gil foram pra casa pra consertar a coroa. E o que usaram? Qual foi a ideia? Gelatina, mel e geleia. Gelatina, mel e geleia. Gelatina, mel e geleia. Hey,
logo sorri. Que cena feliz. E o prato foge com a colher. Thank you.
brincar de desenho com vocês. Vamos fazer coelhinhos, 4, 5, 6. Uma casa e mais dois deles outra vez. Um dia ensolarado, mas que sorte! Vamos fazer passarinhos, 10 por vez. Como é bom desenhar junto com vocês. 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 Mamãe esperando, 19, 20, eu quero mamar.